A seguir, passos laterais. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A seguir, leg kicks. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Descanso! A seguir, flexão com oração. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Descanso. A seguir, socos. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, descanso. A seguir, você já fez 3 minutos. Bom trabalho e continue se exercitando. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. A seguir, heel touch. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. A seguir, reach through.
5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, descanso. Seguir leg drops. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Descanso. A seguir, Knee Tuck Crunch. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. A seguir, flexões de joelhos. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. A seguir, flexões de joelhos.
5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. Seguir, de blank. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, descanso. Seguir, de blank. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, descanso. Seguir, walk downs. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9. Dez. Você completou com sucesso todos os exercícios. Bom trabalho! Por favor, compartilhe este treino em vídeo com pessoas que você acha que deveriam fazer este treino também.